Olá, meu nome é André Ramos, eu sou professor de Genética e Biologia Molecular da Universidade Federal de Santa Catarina e também sou coordenador do projeto IMEDIN de Popularização Científica. Bom, depois de termos visto no nosso vídeo anterior a organização do material genético desde o seu nível mais baixo de compactação, que é quando a fita dupla de DNA, ainda nua, se enrola em volta de 8 estonas ou um octâmero de estonas, formando um filamento de 11 nanômetros, até o seu nível maior de compactação, quando a fibra de cromatina já com 30 nanômetros vai formando alças sucessivas cada vez mais compactadas em torno de um arcabouço de proteínas não estônicas, dando origem a um cromossomo propriamente dito, no vídeo de hoje nós vamos voltar nossa atenção para as características estruturais dos cromossomos. Vamos, portanto, focar nossa atenção nas células eucarióticas, que contêm um núcleo e cujo material genético é capaz de se empacotar para formar os cromossomos. Vamos começar pelo mais básico, que é o fato de que cada cromossomo eucariótico consiste de uma enorme molécula de DNA associada a proteínas estônicas e não estônicas, que estão envolvidas na compactação, mas também associada a outras proteínas e ainda a moléculas de RNA que não participam da compactação, mas que estão relacionadas a outras funções da célula, como replicação, expressão gênica e reparo de lesões do DNA. No núcleo de cada célula somática de organismos diploides, como nós, muitas plantas e muitos animais, encontram-se duas cópias de cada tipo de cromossomo. Essas duas cópias, que foram herdadas uma da mãe e a outra do pai do indivíduo estudado, são chamadas de cromossomos homólogos, ou seja, eles têm a mesma conformação, a mesma estrutura e tamanho, carregam os mesmos conjuntos de genes, no entanto, eles podem conter versões alternativas dos mesmos genes, o que chamamos de alelos. Portanto, cromossomos homólogos, apesar de carregarem os mesmos genes, não são quimicamente idênticos na sua sequência de nucleotídeos, a menos que a gente esteja trabalhando com populações de clones, como, por exemplo, plantas que se reproduzem por autofecundação e que, a partir de certo ponto, acabam se tornando geneticamente idênticas entre si. O número de pares de cromossomos homólogos presentes numa célula não reprodutiva ou somática varia muito entre as espécies. A célula somática de um ser humano, por exemplo, contém 23 pares de cromossomos. A ervilha, 7 pares. A mosca da fruta Drosófila melanogaster, 4 pares. O milho, 10. A galinha, 39. O rato de laboratório, 20. E assim por diante. A morfologia dos cromossomos eucarióticos é estudada pela observação microscópica de metáfases, ou seja, células que se encontram no estágio de metáfase, que é uma das fases da mitose, onde a célula se encontra com seu grau máximo de compactação cromossômica. Cada cromossomo na metáfase já foi duplicado pelo mecanismo de replicação do DNA durante a intérfase, ou seja, antes de iniciar a divisão celular. Portanto, ele é composto por duas unidades idênticas, chamadas de cromátides irmãs, sendo cada uma delas constituída por uma dupla fita de DNA mais proteínas. Deu para entender? Para que um cromossomo funcione plenamente, ou seja, para que ele não apenas armazene informação na forma de DNA, mas que ele duplique e depois divida pela metade toda essa informação duplicada, permitindo assim que a vida e que a herança biológica se perpetue, como representado nesse esboço de ciclo celular, é necessário que cada cromossomo contenha certas estruturas ou regiões especializadas. Experimentos com leveduras, com cromossomos pequenos e mais simples, permitiram a identificação dos elementos mínimos que precisam estar presentes no DNA para que ele possa se comportar como um cromossomo funcional. Uma sequência nucleotídica necessária se chama origem de replicação, que é onde o DNA começa a se replicar.
Devido ao seu tamanho e complexidade, um conjunto de cromossomos eucarióticos apresenta muitas, às vezes dezenas ou até centenas de milhares de origens de replicação. Muitas delas entram em atividade ao mesmo tempo, alternando de forma harmoniosa a atividade de diferentes regiões de origem, de diferentes cromossomos ao longo de um ciclo de replicação. Se não fosse assim, se só houvesse uma origem de replicação por cromossomo, uma única célula levaria semanas ou meses para replicar todo o seu DNA. Como resultado dessa replicação, cada molécula de DNA mãe gera duas moléculas filhas idênticas a ela. Essas duas filhas, chamadas cromátides irmãs, permanecem um bom tempo ligadas entre si, através de uma região chamada de centrômero ou constrição primária. As extremidades de cada cromátide recebem o nome de telômeros, e pode ainda haver os satélites, que são as regiões situadas entre uma constrição secundária e um telômero. O centrômero de um cromossomo metafásico pode ser reconhecido como uma região constrita ou estreita, por isso chamado de constrição primária, onde o cromossomo não parece estar duplicado naquele ponto, e ele é altamente compactado. O centrômero está relacionado com a divisão celular, pois ele possui uma estrutura proteica em forma de placa, denominada cinetócoro, onde as fibras do fuso mitótico se ligam durante a divisão celular, como vai ser discutido numa aula mais para frente. Dessa forma, pode-se dizer que o centrômero é o responsável pela orientação e migração das cromátides em direção aos polos celulares, na formação de duas novas células. O centrômero pode dividir o cromossomo em dois braços: o braço curto, que recebe o nome de braço P, e o braço longo, que recebe a denominação de braço Q. A posição do centrômero define, então, a classificação morfológica dos cromossomos. Metacêntrico é quando o centrômero divide as cromátides em tamanhos iguais ou quase iguais, ou seja, o centrômero situa-se no meio ou próximo do meio do cromossomo. Submetacêntrico, quando o centrômero divide as cromátides em tamanhos visivelmente diferentes, mas não super diferentes. Acrocêntrico é quando o centrômero divide as cromátides de forma muito desigual, um braço bem longo e outro bem curto. E telocêntrico, quando o centrômero está na extremidade do cromossomo, dando origem apenas a um braço. Bom, vamos falar agora da constrição secundária. Os cromossomos que têm essa estrutura ou região são frequentemente vistos associados ao nucléolo, que vocês provavelmente já viram em biologia celular. Em função disso, essa região é denominada como região organizadora do nucléolo. Ela é observada em pelo menos um dos pares de cromossomos de cada espécie. Em Drosófila, milho, cebola, por exemplo, temos um par cromossômico com constrição secundária. Já na gente, na espécie humana, são cinco pares de cromossomos, todos eles acrocêntricos, e assim por diante. E o que é o telômero? É uma região localizada nas extremidades dos braços cromossômicos. Ao contrário das outras regiões, o telômero não se distingue morfologicamente do restante do cromossomo. Então não é possível distinguir exatamente seus limites nem seu tamanho exato. Mas em diferentes espécies, eles são constituídos por diferentes sequências repetitivas de DNA. No telômero existem as proteínas teloméricas, que são estruturais, quer dizer, fazem parte do telômero, e auxiliam na proteção dessa extremidade cromossômica. Juntamente com as sequências repetitivas do DNA telomérico, essas proteínas evitam que uma extremidade cromossômica seja confundida pela célula com um cromossomo que se quebrou e que precisa de reparo, ou que precisa ser emendado em outro segmento de cromossomo, o que geraria problemas e defeitos. Na maioria das células somáticas, a cada replicação do cromossomo tem um pequeno encurtamento na sua estrutura total.
Ele perde uma pequena parte do seu telômero. Em alguns tipos especiais de células que precisam se dividir muito e em células germinativas, existe uma enzima chamada telomerase, que é capaz de ressintetizar as sequências teloméricas perdidas e assim manter o tamanho do cromossomo intacto. A telomerase também existe nos demais tipos de células somáticas, só que em níveis bem mais baixos. Portanto, os telômeros possuem duas funções importantes. Estabilidade cromossômica, eles impedem que os cromossomos sejam digeridos por exonucleases, lembram aquelas nucleases que digerem ácido nucleico a partir das extremidades? E segundo, a possibilidade de replicação sem encurtamento nas células germinativas, pelo menos e em alguns tipos celulares especiais. As sequências teloméricas são relativamente curtas e simples em todos os eucariotos. Já os centrômeros e as origens de replicação podem ser bastante longos, complexos e variáveis, chegando a se estender por até 1 milhão de pares de base, sem que se encontre necessariamente uma sequência consenso específica dessas regiões. Devemos sempre lembrar que essas estruturas todas precisam ser dinâmicas, se compactando e se afrouxando nos locais certos e nos momentos certos, para que assim o material genético possa atender com precisão todas as suas funções, seja de hereditariedade, seja de expressão gênica. Por hoje, então, era isso, pessoal. Na nossa próxima videoaula, nós vamos entrar um pouco na questão da expressão gênica e vamos ver como que ela depende, entre outras coisas, da estrutura ou das diferentes estruturas da cromatina. Até mais, então. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal se você gostou desse vídeo. Até mais.